Salve, salve pessoal, e aí? Tudo suave com vocês? Tomara que sim, porque você não acha que o bagulho tá muito bom, não, isso. Até Cássio Nunes, que tá lá no STF, ainda fica sendo alvo de chacota, tá bom, velho? E logo de quem? De Barroso, o ministro do Perdeu Mané. Que viagem do caramba aí, vou trazer aqui o voto de Dias Toffoli sobre o negócio da vacina que o Cássio Nunes tinha pedido visto em Braipá. Por favor, se inscreve no canal, deixa like e comentário para fortalecer nosso engajamento. Pode comentar qualquer coisa. E sem mais delongas, vamos dar sacada aqui nas ideias. Senhor presidente, o jornalista do New York Times, Max Fischer, na obra denominada A Máquina do Caos, em que ele aborda o funcionamento das redes sociais, um dos exemplos que ele dá da maneira como as redes sociais funcionam é exatamente a questão do movimento, o dito movimento antivacina. E aí, ele, com dados de pesquisas acadêmicas, científicas, ele demonstra que a razão pela qual nas redes sociais ocorre muito mais a disseminação de informações contrárias à vacinação, seja não só da Covid, mas a vacinação em geral, é pelo simples fato, e ele traz dados de pesquisas feitas nos Estados Unidos de América, que 75% das mães nos Estados Unidos acreditam nas vacinas. Ora bem, se 75%, ministro Flávio Dino, acredita na vacina, ninguém vai perguntar sobre vacina nos buscadores, de rede social. Agora, a pessoa que tem dúvida sobre a vacina, ela pesquisa. E aqueles que são contra a vacina, esses também vão disseminando nas redes sociais serem contrários à vacina. Ou seja, aqueles que são a favor da vacina não precisam defender a vacina. Não precisavam. Não precisavam. Ou seja, é a tal da maioria silenciosa, ministro Fachin. Então é muito curioso. E aí ele fala do engajamento. E por que que as redes sociais propagam muito mais, então, matérias, informações e dados antivacina? Ora, porque isso tem mais gente curiosa para saber disso do que quem já tem a consciência de que a vacina é protetiva. Então, esses não ficam buscando essa informação. A mesma coisa a questão da Terra plana. Só vai procurar na internet se a Terra é redonda ou plana quem tem dúvida, quem tem certeza, não vai. E o assunto tem direta correlação um Sim. com o outro. Então, ele explica, Max Fischer, nessa obra fenomenal, A Máquina do Caos, exatamente como é que se dá, né, essa disseminação, vamos dizer, de temas que sejam, né, temas que não são baseados em verdades factuais. São temas que são baseados ou na dúvida ou mesmo na disseminação proposital de inverdades, que existem, mas que acabam trazendo um engajamento maior. E para as redes sociais ganharem economicamente, elas dão destaque a essas questões que chamam mais atenção. Eu nunca entrei numa rede social para perguntar se a vacina era boa ou ruim. Eu tenho certeza que, se a ciência Só o Cássio. autorizou, dentro dos padrões de eficácia e eficiência dos órgãos técnicos que o marco legal defere, seja no Brasil, seja no exterior, com os marcos legais atendidos, evidentemente que eu tenho toda a boa-fé em relação à homologação da autorização da vacina e a ela eu procuro ter acesso sempre que possível. E então, senhor presidente, por isso que eu sempre gosto de repetir Hannah Arendt e Celso Laffer, que há mais de 50 anos atrás escreveram que três instituições são fundamentais na defesa da verdade factual. Três instituições: a magistratura, a academia, a ciência e a imprensa séria e livre. Mas a imprensa séria. E isso eu sempre dou como exemplo quando eu falo da decisão do ministro Ricardo Lewandowski, agora há pouco lembrada pelo ministro Alexandre de Moraes. Nós dois que fomos alunos, tanto de Celso Laffer quanto de Ricardo Lewandowski, nos bancos da Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo, o ministro Ricardo Lewandowski dá a decisão
sobre a vacina, que é homologada pelo Supremo Tribunal Federal, com base em dados da ciência. E a imprensa séria combate as inverdades contra a vacina. As inverdades que eram disseminadas contra a vacina, a imprensa séria destacou exatamente a necessidade de vacinação para a proteção, não das pessoas, mas talvez da humanidade. Então, gosto sempre de repetir, a defesa da verdade factual, Ana Arte, Celso Laffer, está nas mãos de três instituições, a magistratura, a ciência e a imprensa séria. Acompanhe, Vossa Excelência. Obrigado, ministro Dias Toffoli. Nós temos quórum e não é uma matéria polêmica que justifique aguardarmos os demais colegas, então eu vou proclamar o resultado. O tribunal, por maioria, conheceu da ação, vencido o ministro Cássio Nunes Marques, que entendia pela perda de objeto. No mérito, por unanimidade, julgado procedente o pedido. Ei, meu pai, vocês conseguiram pegar o deboche do Barroso? Que onda do caramba, meu pai. Viagem, eu vou fazer até um vídeo separado sobre isso. Deixa eu pegar aqui, meu pai. Eu nunca entrei numa rede social para perguntar se a vacina era boa ou ruim. Eu tenho certeza que se a ciência autorizou... É, meu pai, vida de bolsonarista não é bagulho fácil não, tá ligado? Independente de qualquer coisa. Mesmo, mas também muita cara de pau desse bicho, meu pai. Pedir vista no negócio desse, pá de vacina e tal, pra devolver, citando um monte de bagulho de entrevista e pá com os papos de vacina, meu irmão. Na moral, o cara quer honrar mesmo ter sido indicado pro Bolsonaro, né? Viagem do caramba. Enfim, eu vou encerrando já o vídeo por aqui. Por favor, se não for inscrito, se inscreve no canal. Aperta no like e deixa comentário pra fortalecer nós engajamento. Tá ligado? Pode comentar qualquer coisa na dúvida. Um viva Lula, um viva Xandão, um viva Operação Lavagado, que as pernas dos bolsonaristas já ficam logo trêmula. Falando Lavagado, foi esse bicho aí, tá ligado? Que jogou o Dias Toffoli, que jogou a Operação Lavagado na mão do Xandão. Agora o Xandão que conduz os bagulho por causa de Dias Toffoli. E olha que eu não viajo muito na dele não, nem na de Barroso, tá ligado? Mas, fazer o que, meu pai? Esse inimigo do meu inimigo é meio que meus amigos, né, não? Ideia cheque. Tamo junto, até a próxima. Sim, outra fita, quase que eu esqueci de dizer. Eu tava olhando aqui na reportagem. O preço da carne bovina tá caindo, tá ligado? Oxi, até demais. Vai ser muito churrasco pra nós. Fogo no gado, papai. Inscreva-se, curta e compartilhe. E se possível, manda um pix. Estou precisando muito e só o Bolsonaro que não precisa recebeu. Até a próxima!